aí chega a hora da abraço, os caras é corajosos aqui, moço. Olha o tanto, ó. Prefeito, minha tia, Carote. Não, vou uma amiga minha, Carote, e a mulher do prefeito. Tá, porra, bora ver o trem empurrar agora. Cadê a mãe do Sérgio? Isso vai passar, ó. Agora tá chorando, pessoal minha. Tá Esse moleque aqui, esses pessoal aqui gostam de piseiro, ó. Tanto de gente. Deixa eu limpar aqui a câmera aqui. Uma desistiu, a minha tia desistiu. Meu pé tá molhado pra queimar. Tá, porra. Ô, Lorena, você tá protegendo a sua mãe. 1 minuto e 10 segundos. 6, 9, 8, 7. Meia-noite! Meia-noite! Viu? Pela cara minha. Vai. Oi, amiga. Bora ver. Ah, desisti. Mãe participando. Queimou alguma coisa? Olha, queimou. Queimou alguma coisa? Deixa eu ver, Tainara, Meu Deus, Tainara. Não, é só... Tainara, isso dói aqui na porra. Eu já fui. Tainara, não doeu pra porra, né? Não doeu, não? Qual abraço? Aí, passa a mão no meu pé. Acho queimado aí. Acho queimado aí. No fim deu. Meu Deus. Que é homem, passei chutando, bravo. Isso aí agora dorme com o pé da gente. Vocês acham que aqui na nossa cidade é brincadeira, pessoal? Aí é brincadeira. Não queima, porque queima é a cinza. E a pedra também ligar. A Tainara voltou pro cara no meio. Na primeira. Olha a briga agora pra depositar os R$100. Ei, menino. Ó a briga agora. Tainara passou as 3 vezes. Doeu pra porra, né? Seu pai falou assim que era o primeiro. Eu fui, voltei de novo. Quantos reais você ganhou? Aí, meu pai. Nada. Não, eu dito R$100 pra ela. Ela é a primeira. Mas isso aqui não é aposta. Isso aqui não é aposta. Mas Isso aqui é o seguinte. Eu não é ela. Não fiz na cinza. A primeira, eu dou 200. Se fosse... Ele vai comprar tudo de cachaça. Tudo de cachaça. Tudo de cachaça pra nós. Eu fui, voltei pro Sérgio, ninguém não veio. Aqui.
Mas só cachorro não, você não pode. Eu vou pagar. Caralho, aqui, ó, paga na jeta, galera, que paga. Falar com o rapaz aqui. Ô, você viu esse passando? Desgrama, velho. Parece que não tem nada no pé, caralho. A mãe não filmou o passeio. Você chega a tá mancando, Tainara. Toma vergonha essa aqui. Como se sente depois disso? Como se sente? Nada. Bora fazer uma entrevista agora nela. Meu cabelo com Xuxa. Você filmou o passeio? Filmei. Cadê? Como você se sente depois? Eu vou postar no YouTube, nego. Ó, o Bate não passou comigo. Ô, nego, eu vou postar no YouTube, nego. Não, pode postar nada não. Vamos aqui, minha paz. Oi. Você vai aguentar trabalhar? Quantos dias de recesso agora? Não, pô, já passei esse aqui. Deus o livre, ó. É mesmo? A próxima vez, o ano que vem você vai comigo. Manda pra mim. O ano que vem eu vou também nessa porra. A Tainara passou de boa. Passou mais de uma vez, hein? Ó, ela foi e voltou. Aí, gente, ó, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fica por aí. A brasa tá boa no mundo. E aí, falou.